Olá, galera! Meu nome é Walter Fernandes, do Canário do Alemão. Tudo bem, gente? Pessoal, neste vídeo, nós vamos falar a respeito de uma semente que, se você acrescentar aí na sua mistura, você vai ter resultados maravilhosos, gente. Esta semente, ela ajuda na plumagem do seu canário. Ideal para você fornecer em época de muda de penas, tá bom? Ela vai dar brilho na plumagem dos seus canários, vai fortalecer a plumagem, tá bom? E, dentre outros benefícios, na saúde do seu canário, por conter diversos fatores ali que agregam na saúde do seu pássaro, beleza? Então vamos falar com vocês nesse vídeo dessa sementinha aí. Gente, só que primeiro eu peço a vocês para irem lá no TikTok e me seguir lá na página, por favor, tá bom, gente? Eu tenho uma página no TikTok lá e lá eu falo de canário belga também, tá bom? Aqui a gente tem muito seguidor, eu queria que vocês também fossem lá e me dessem aquela moral lá, igual vocês me dão aqui, por favor, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo o link, tá? O link lá da página, do TikTok, é só você clicar nele que já vai direto pra lá. Chegou lá, deixa o coraçãozinho, já começa a seguir a gente, tá? Aperta no mais lá, começa a seguir a gente e deixe seu comentário, fala que você veio aqui do Canário do Alemão, tá bom? Vamos somar lá também, tá bom? Por favor. Deus abençoe cada um de vocês. Gente, a semente que eu queria falar com vocês, muitas vezes ela vem já em algumas misturas, tá? Só que ela vem em muito pouca quantidade, tá? Então isso aí acaba não agregando ali para o benefício do seu pássaro. Esta semente você pode fornecer ela isolada ou pode fornecer misturada também, para agregar um pouquinho a mais na mistura, tá bom? A semente, gente, é a semente de linhaça, beleza? Muitos canários adoram ela, outros têm aquela recusa. Aqueles canários que você colocar a semente de linhaça e ele não comê-la, você vê que ele não está descascando para comer, você pode triturar ela aí no liquidificador, tá batendo no liquidificador, e misturar na sua farinhada, beleza? Vai ajudar bastante, gente, eu garanto, tá? Criadores de grande sucesso aí fazem isso, tá? Eu faço aqui no meu canaril também, passei a fornecer a semente de linhaça para meus canários e os benefícios são enormes, gente, são enormes mesmo, tá? A quantidade que você deve fornecer aí para um quilo de alpiste, vamos supor, você quer fazer um quilo, então você coloca lá, se você vai fornecer só a linhaça e o alpiste, né? Digamos assim. Você coloca 900 gramas de alpiste, 100 gramas de linhaça, beleza? Mistura top. Ah, Evaldo, eu quero acrescentar mais uma semente. Semente níger, gente, é excelente. Aí você coloca lá 800 gramas de semente de alpiste, 100 gramas de níger, 100 gramas de linhaça, beleza? Ah, eu quero acrescentar mais uma sementinha. E a sementinha mágica que tem aí ajuda muito na saúde do canário, na época de reprodução, que é a perila branca. Tá bom? Aí você pode fazer isso também. 100 gramas de perila branca, 100 gramas de níger, 100 gramas de semente de linhaça e 700 gramas de alpiste. Beleza? Top! Tá ótimo, gente. Não precisa fazer mais do que isso da sua mistura, não. Você já vai estar com uma ótima mistura de sementes aí. Tá bom? Como eu disse, se seu canário não comer a semente de linhaça, você pode triturar ela, tá bom? Misturar ali na sua farinhada. Ou até mesmo polvilhar ela por cima de ovo cozido, tá bom? Que seu canário vai comer ali e vai estar obtendo aí uma semente maravilhosa com grandes fontes aí de vitaminas. Pra vocês terem ideia, gente, contém até zinco, magnésio, ômega 3, tá bom? Contém diversos benefícios aí, tá bom? Vai ajudar na saúde do seu canário, beleza? Só você digitar aí também depois no Google, pesquisar a respeito da semente de linhaça, você vai ver que os benefícios são inúmeros, beleza? Então, gente, segue a gente lá no TikTok, por favor, tá bom? A gente tá precisando lá de seguidor para fazer a página crescer e a gente começar a ser visto lá, beleza? Falamos lá também de canário belga e é bem interessante, beleza? Muito obrigado, tá? O link tá aqui na descrição. É só clicar, ir lá, apertar no mais, seguir a gente, deixar aquele coraçãozinho, um comentário. Um abraço, fiquem com Deus, até mais, tchau!